Não, não. Não queres? Mas tens agora depois o Alessandra, recebo-te por minha esposa, a ti, Alessandra, e prometo-te ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Alessandra, recebo-te por meu esposo, António, prometo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. E então, como se portaram muito bem, vamos autorizá-los a cumprimentarem-se como deve ser. Aqui um bocadinho. Passa aqui assim, ficas assim. Tu aqui ficas muito bem aqui.